Salve família XP, e aí, como é que vocês estão, rapaziada? Quanto tempo, né, família? Só de zoeira, vai vendo? Só de sacanagemzinha. Ave Maria, tem condição não, né? Vai vendo, mano. Mano, eu tô enferrujado, eu não sei nem como é que faz esse bagulho mais, mano. Vocês me ensinam aí qualquer coisa, pode pá? Aí, mano, deixa eu ver esse bagulho aqui, rapidão. Vamos lá, quanto tempo, cria? Quanto tempo, amigão? Fala com nós. Você tá bem, mano? Fala aí, meu pitch. Calma aí, mano, já vou botar a cama, beleza, rapaziada? Aqui eu tô olhando aqui um bagulho aqui, mano. Oi, rapaziada. Mano, o contador de like aqui tá mó errado, né, mano? Deixa eu dar uma consertada nele aqui. Beleza, chega aqui, copiar. Me ensina aí, rapaziada, que eu tô enferrujado dos bagulho, mano. Beleza. Eu poderia fazer outra coisa, né, mano? Calma aí. Sobe lá. E aí, meu mano, salve. E aí, meu mano, você tá bem, Zé? Fala aí, quanto tempo, mano? Ah, vamos ver aqui, contador de like. Aqui. Poxa, quer subir pra cá não, mano. Vamos lá, o que que eu tenho que fazer com esse contador de like aqui, mano? Vou ter que. Boa. Consegui aqui, pá. Beleza. Não, não, de like não, mano. Tô vacilando, tô marolando. Calma aí, rapaziada. De inscrito, mano. Alertas, pá. Boa. É esse aqui, meu mano. Boa. Eu só quero aquele trechinho bem ali. Beleza. O que que você vai fazer agora? Basta ele pra baixo e pegar a medida certa dele. Boa. Fica aí, meu mano. Sua casa, boa. Pronto. E aí, rapaziada? Bem, graças a Deus, melhor ainda vendo esse projeto brabo, irmão. Ficou top mesmo, mano. Quanto tempo, cria? Quanto tempo, meu mano Alisson? Você tá bem, Zé? Fala com nós. FPSzinho tá top. Bora lá. O que mais, rapaziada? Salve, meu mano GBS. Você tá bem, mano? As rapaziadas das antigas aí, mano.
Ah, me falaram aqui não sei o quê. Já tava na hora. Tava precisando de alguns clipes. Chamou de clipada, tá vendo, mano? Aí, ó. Tá vendo? Assim que começa a agressão, tá vendo, mano? Cheguei quietinho aqui, de boa. Já começou a agressão, mano. Ave Maria, mano. Aí, já começaram a perturbar aqui no celular, mano. Vai vendo? Bora lá, rapaziada. Vou entrar aqui no jogo, né? De cria. Vou ver aqui como é que tá esse jogo, mano. Já faz uma cota que eu não entro nele, mano. Pra dar uma observada. Vamos tirar aqui essa tela, né? Vamos olhar aqui a geralzinha que é mais bonitinha, pá. Boa. Ah, beleza, suspeito. O que que você vai fazer, Zé? Mano, vou ver aqui como é que tá a ciência da minha conta boot, mano. Deixa eu botar um somzinho aqui pra me ouvir também, né? Chega de serviço agora, mano, praticamente. Ah, boa. Tá no mínimo aqui pra mim, mano. Boa. Já tava na hora. Eu vi aí, mano. Você farpando aí falando que já queria clipe, mano. Boa. Deixa eu baixar aqui um pouquinho a música aqui, que eu não tenho paciência pra ficar ouvindo essa música no copyright, vai vendo. Mano, deixa eu entrar aqui num gladiador aqui pra ver como é que tá essa ciência. Já vem me farpando, já tava na hora, tô precisando de clipe. Lá ela, mano. Eu não falo é nada, viado. Vou demais de tu, mano. Tô só o ódio, vai ver, não. Saudade de jogar com os cria, fazer aquela resenha, vai ver. Oxe, cadê o gladiador daqui? Oxe, tiraram os gladiadores, rapaziada. Tá aqui, tô moscando. Não tenho level? Tenho. Alguém entra aí, mano. Vamos bater em uns. Pega aqui, ó, o código de equipe na tela: 0844. 179, beleza? 09-44-17. Que isso, rei? Que isso, meu rei? Tá bem, Suski. Tava nada. Seu foco. Ah, seu foco foi um litro. Litro de. Ó, GB, zero delay, como sempre. Nem comprei a mano, não. Confio em você. Olha a Anitta aqui. A Anitta pagando de maluco, cat. Ó, GBS. Bora lá, amigão. Licença horrível essa minha, mano. Ah, live, né, mano? Alco. Ô, mano, vai ficar me explanando mesmo? Precisa me explanar, não. Sei que eu sou um novinho alcoólatra. Não precisa me explanar, mano. Tem necessidade disso tudo. Olha aqui, mano. Vai, pode matar já, mano. Novinho alcoólatra, vai vendo. Mentira, viado. Essa daí foi uma cagada, vai vendo. 3K de DPI. Quem tá vendo essa bosta aí? Ô, mano, assim, se quando eu tô jogando no TTK é mais diferente do que a live do YouTube, mano. Sei lá. Diferente. E essa rapaziadinha aí, mano? Ixi, olha a arma que os menor comprou, mano. Se jogar com isso aí, não. Já ganha logo aí. Tomei. Já era. Tomei um. O jogo tá sem som. Mesmo?
Tô te falando que já faz um tempo que eu não sei o que é um belo Free Firezinho, mano. E se você não avisar, meu pitbull de raça. Era. Agora tá com sono, tá não? Tá mesmo? Jogadores aí, mano. Aqui tá suave. Agora tá com som, né? Tô te falando, mano. Já pra uma coisa que eu não faço live. Por isso que eu tô zoando. Olha aqui, mano. Quer matar na faca. Eu queria que essa. Ah, só tá eu só, mano. Tá com som, agora tá. Eu já botei gostoso e duzinho. Vai vendo. Já vou começar a apelar. Aqui, ó. Minha vez de comprar as armas. Toma. Se o deserto não cantar, vou tacar fogo. Tacar fogo lá ele, mano. A Balbal vai cantar, mano. Essa não. Ó. É, vai segurar o dedo mesmo. Mentira, eu já tava atrás do gel, mano. Fala, suspeito, fala tu, meu mano Jonathan. Sumiu. Ah não, sentiu minha falta. Eu sei, pô. Não, você é daorinha, né, mano? Vontade de dar uma catucada em um mobile, mano. É daorinha. Senti saudade mesmo. Agora eu tô aqui botizando, tá vendo? Não sobe um capa. Olha, me agachar, fazer agachadinha. Não tem amizade não. Toma. Só isso mesmo que eu queria. Oprimindo, né não? É lógico, eu tô errado. Tá vendo? Caramba, ô, na moral, mano. Todos esses anos de YouTube, é poucas lives que tem a qualidade da minha. Deixa eu olhar essa porra aqui, deixa eu tacar uma tela cheia aqui. Tem condição não. Tacar aqui um 4Kzinho, caralho. Olha a qualidade dessa porra, mano. Mano, cadê o gel, viado? Já era, meu maninho aqui. Ele já levou o brabo do menor. Boa. Isso, olha a qualidade dessa porra aí, mano. Top, top, top mesmo de qualidade. Você é louco? Ah, bora. Boa pra pegar a clip. Ah, como é que você vai pegar a clip se você só cai, mano? Tá igual Neymar, porra. Como é que é? Não entendi. É um pessoal canta nesse slot aqui. Falando que não é um pistol. Oxi! Ah! É, viu aí? É, rapaziada, só pensa em pegar clipe em mim, fazer gracinha aí, ó, depois que morre. Pega uma bala roubada aí, não sai, mano. Só acho que com eu fazendo live, meu PC trava legal, entendeu? Mas jogando no Full Ultra, a qualidade do teu clipe vai ficar bom, mas. Minha jogabilidade não vai ficar boa, mano. Mas você tem sorte. Pagar de gado aqui, mano. Vocês não estão entendendo nada.
Depois que eu descobri o que é ser um gado, minha vida mudou. Parei de fazer live. Na moral, mano. Vai abrir live mais tarde, Jesus. Mais tarde? Você fala, no caso, hoje, quinta-feira? Eu não sei. Talvez sim, eu tô de folga hoje. Olha, mano. Faz aqui. Rendida. Oxi. Mentira. Esse corno aqui, mano. Ah, sim, ué. Ah, sim. Vou abrir sim. Bora lá, cadê? Ah, rapaziadinha. Lá vem a hora da verdade. E aí, quem é que tem aquela salinha moscando aí, mano? Na moral. Eu acho que eu tenho uma aqui no mobile. Deixa eu ver aqui. Mas depois dessa aqui, quem é que vai ter? Ah, vai fazer a próxima aqui. Vou criar aqui um 4v4 para nós só pra rastreamento. Não, mano, sai daí. Veja o aplicativo para não rastrear. Esse bagulho é mó chato, viado. Boa. Já se prepara aí, rapaziada. Você já sabe como é que funciona, né? ID, fica na tela, regrinha de apostado. Você já conhece, mano. A tropa do YouTube já sabe como é as regras. Você do TTK, mano, já era. Só troll. Lembrando, regrinha de apostado, tem capa 3, sem mini-use, sem mac 10, sem subir em cima de casa, beleza? E sem pegar clipe, sem ter lá na live, fechou? Denúncia se você foi denunciado como comportamento tóxico. Só o corno me denuncia. Oxi, mano. Ah, eu vi nascer de dar a sala. E cadê a sala, mano? Deixa que eu crio essa, pô. Então cria aí, porque eu vim aqui nascer de dar a sala, mano. Teve alguém que chegou primeiro. Cadê? Tá dando pra ver? Tá vendo? Zerado. Tinha três salinhas aqui, mano. Três. Tá vendo? Só falta eu te adicionar primeiro, né, meu mano? Se liga, mano. Eu tenho ideia. Esse pato é o Kevin, né, mano? Tu é o Kevin, viado. Tu é o Kevin ou o Astro, mano? Mano, tem um eventinho aqui dando umas blusas. É o Dante. Ah, olha, ainda tem o Dante adicionado, viado. Vai vendo? Oh, mano. O Dante, criei. Ui. Ui. Aí, fazendo zoado. Você come esse bagulho aqui que eu até com fome. Pensei que a rapaziada ia pegar a senha na boa, pegou nada, minha canta lá, mano. Vamos lá, seguinte, rapaziada. A linha já tá criada aí, meu mano. Dantes fez a boa pra gente, rapaziada. Nós se divertir aí, jogar. Lembrando, sem trollar, beleza, rapaziada? Vamos dar valor nessa linha do mano aí que tá rara. Beleza? É seguinte. Como todo mundo já sabe, a regrinha de apostado. Sem capa 3, sem mini use, sem atiradeira, sem Mac 10 e sem atributo às armas, beleza? A suspeito, qual é o ID da sala? O ID tá aqui na tela, mano. Vocês são rápidos. Vocês são rápidos já de sala. É 52 38 68 87, certo? Ok. Qual é a senha da sala? A senha é de dois dígitos. Qual é os dois dígitos, suspeito? 1, 2, ou seja, 12. Senha 12, rapaziada. Vamos lá. Só tinha um humano aqui na live, o restante tudo saiu quebrando. Senha 12, bora. Dá um 2v2, né, mano? Boa 2x2. Bora. Não entrou mais ninguém, bora. Deu ruim. Eu demorou. Fala, boteco. Fala aí, anjinho. Seu arrombado. Seu putífero.
Ué, ficou com medo de virar clipe? Foi, mobile? Vai vendo, ficou com medo de virar clipe. Jogar do time dele pra não virar clipe. Conta boot faz sucesso. É, não, é, meu mano. Morri pro Dantes. Vai vendo, deu sorte, Dantes. Comecei morrendo. Eu tava entrando, tu demorou, mano. Eu falei, a sala vai ser criada. Você tá mostrando aí? First blood. Ó. É, não. Será que ela vai me dar? Still on cooldown. Esse Alok tá alto, hein? Still on cooldown. Caramba, mano. Aí eu não me. Não me. Como é que eu posso falar, mano? Parece sossegado, mano. 4 de vida. O Pedro quer um 4v4, meu time contra o seu. Bora, demorou. Gabi XDC. Você tem meu Discord de onde? Não sei nem o que é, mano. Pra não falar mal, vai vendo. Três meses sem jogar, cê é louco? É, mano. Aí você volta o melhor da. Mano, melhor do mundo. Vai vendo, MDM. Vou tá dando muito capo dele, não sei, só de sacanagem, vai vendo. Será, mano? Caramba, mano. É isso aí. MDM. Deitou pra pôr aqui, mano. Será? PD ficou na boa. Vou chegar, hein? Ok. Boa. Preparado pra próxima, hein, rapaziada? Já ativo o zero delay aí, mano. Saudade de ver até aquela sensação lá de você nem terminar de falar assim, ah, rapaziada, já tá tudo na sala. Você xingar uns três aí e mandar remover da sala, vai vendo. Eu não falei nem assim ainda, já tá na sala, vagabunda. Mandar remover já, mano. E que meu celular tá vibrando aqui, mano. Isso é coisa boa, será? É o cara do estreito. Enemy spotted. Still on cooldown. Enemy spotted. Enemy spotted. Ah, mano, esse carinha vai ficar só estreitando ali, mano. Ó. Certo, amigão. Faltou um pouco só pra tu cair, né? As pezinhas, então. Caramba, eu já tava já na maldade já com ele. Mentira, morre pro gás, filho da mãe. Uma bala. Confio, boa. Até que horas hoje? Mano, tô sem sono, viado. Tem problema de sono, né? Vai vendo. Quer que eu crie outra de novo? Bora!
Ô, oh, viado, esses mano era tudo chato, viado. Mano, na moral, meu, de coração, eu tava com saudade, viado. Hoje é entrar descer. Ouvir a voz desses meninos chatos. Qual foi suspeito? Me puxa aí, mano. Ô, oh, velho, na moral mesmo. Esse cara é muito chato, mano. É doido, hein? Mas deu saudade, na moral. Still on cooldown. Olha. Ah, mano, cortinha, filho da mãe. Essa conta principal, qual é? Eu já tô cheio de conta, viado. Tô só trocando de conta. 2x2, foi boa. Deitou. Esse matuezão aí não dá direito de autorar não, né? Conheço já de longe, velho. Máquina do tempo. Tá bom, né, matue? Bora então, MD3, nós cria a primeira, você a segunda, nós a terceira. Beleza, já arrumou então, Astro. Astro não, Dantes, que nós vamos fazer? Nós vamos jogar contra esses mano aí. Eles vão criar a primeira, tu cria a segunda, eles vão criar a terceira, beleza? Nosso time contra o deles, vou formar meu timezinho mesmo. Eu e tu, e puxa um dois da live aí, mano. MD3zinho, só o ouro. Esse cara dropou esse gel aqui mesmo, só pra quê, mano? Tem visão? Marca lá no, pra nós. Ela marcou aqui, eu que tô moscando. Boa, batelando a live, né, seu cabaço? Como é que é agora? Vem só do lado da esquerda, vai vendo. Tá dando mau contato meu headset. Ah, viado, eu falei que tá dando mau contato meu headset, velho. Abraço, mano. Boa. Need equipment. Ixi, Mari, esse Instagram me deixa doido. Aí, ó, tá pensando que vida de gado é fácil, mano? Você tá sossegado? Começa aí as perturbações, mano, psicológico aí. Tô jogando aqui, mano, tô doido pra pegar o celular pra olhar essa mensagem aqui. Boa. Já vai catando esses brabinhos aí. Olha ali, ó, o cara telado é foda, hein? Ô, viado. Tá bom. Quebrar aqui o PC. Olha isso, mano. Tá bom, hein? Você tá meio bom. Bora, mano, bora. Tá sim, tá sim, tá sim, Dante. Tô te falando. Eu tô te falando. Que porra é essa aqui, mano? Ó. Oh, possível, possível, possível.
Já era, deu ruim, vacilei, eu que mosquei. Foi mal. Lógico que é. Vai vendo. Need equipment. Thanks. Só um capa mesmo. Ah, essas músicas pra mim, mano. Música que gera direitos autorais aí, mano. Então eu para completar então. E daí esse ano vai jogar no meio da live aí, mano. Os caras que for rápido aí, tá, já era. Vai jogar com a gente. Calma aí, tem esses maninhos aqui. Tipo, esses caras, eu não tô jogando nem junto com a menina, vai vendo. Olha isso aí, mano. Vou jogar junto com ela, mano. Tô moscando aqui, na moral. Eu tô entregando a porra da paçoca. Ó, falando. Bora jogar do X2, que é que... Quero ser revelação, então. Já tô com o MD3 já... Já... Pra próxima, meu mano. D3zinho já de cria, já na bala, mano. Esperar aí quando acabar, nós joga, mano. Ai, como vai funcionar esse MD3 aí? Então, o meu time só tem eu e o mano aí confirmado. Mas vai soltar aí a senhazinha aí pra o sortudo entrar e jogar com a gente. Deixa eu jogar lá com ela, falei que eu ia jogar com ela e já tô aqui, né? Beleza, passou pra cá. Bora então, mano. Você moca é foda, né? Still on cooldown. Olha isso ali, viado. Vai. Vem o dano então. Ah, fome então, caralho. Os dois rushou nela, mano. Still on cooldown. Boa. Pode chamar, mano. Relaxa. Mentira, viado. Tira esse quatro olhos daqui, esse filho da puta, mano. GBS é meu filho, é teu filho, mano. Cansado de apanhar pra tu? Mentira, mano. Tô marolando mesmo. Ô, mano, esses menores tá focando na menina cabulosa aí, mano. Mais um round no spread. 7-2. Quebrou. Bora, faz bugar na lógica. Opa, salve, mano. Sala pro chat. Inject. É familiar, mano. Cara do cheat de algum canto. Olha isso aqui, ó. Toma ele dos dois cantos. Vai vendo. Tacar mais um gelzinho aqui. Então tá, então venha, confiante. Bora, mano. Assista total. Vou finalizar logo no ódio. Ah, mano, mentira que esse cara já tá. Tô precisando rir. Olha. Boa. Eu tô ligado, mano. Tu fazia clipe pro YouTube. Tu é o ADVX, né? Não, não Inject, não. Já não. Rapaziada, é da bala escrota. Ave Maria. Bora, cheat aqui. Ave Maria. Enemy spotted.
E já tá só por um. Desgramado, deu sorte, hein, cabaço. Teu amiguinho, vai por onde? Aí fala que a minha mira tá seguindo. Tá mesmo? Olha, mano, eu quero que alguém me explique como foi essa bala aí, viado. Se alguém viu ele, me explica, que eu tô sem entender. Ah, bom brincar um pouco. É bom brincar, né, amigão? É bom brincar, né? É bom brincar. Tá bom. Vai brincar no chão, mano. Vai vendo. Você vai brincar no chão. Ele foi atirar no outro, pegou em você. Pois é, mas eu não tinha visto ele, entendeu? Eu não entendi por nada. Vou mentir. Veremos suspeito. No vim de cheat, tu vai brincar no chão, viado. Já viu como é que... Quando o neném tá começando a andar, como é que ele faz pra aprender? Ele vai engatinhando. Tu vai engatinhar até mim, tá? Olha ali, ó. Enemy spot. Head there. Watch. Ai, o chanel então aí, Zé. Ele não vai pular não, ele vai meter o louco não. Caralho, mano, você tomou de onde? Capinha de 98. Foi boa, foi boa, foi boa. Foi boa assadinha. E aí, meu mano mago, fala comigo, mano. Só tá vindo agora os roubados, é? Vocês querem brincar, é? Tá vendo? Meu dano foi quase parecido com... Olha aí, ó. Foi boa. Que é isso, mano? Mano do 4v4. Ué, demorou, Watts. Demorou. Cadê o maninho lá do MD3, mano? Cadê? Manda seu ID, meu mano. Vai ter um MD3 aqui e depois um X2. Entra DC. Calma aí, mano. Já vou entrar lá. Esse QR Code bem aí, Zé. Cadê o maninho do MD3? Será que eu estou quebrando, mano? Sou eu, mano. Então, manda essa ideia aí. Amassaram. E jogaram bem, mano. Foi boa. Deu pra nós brincar. Tem que parar com essa vida de gado, mano. Na moral. Bora lá. Deixa ele lançar o ID dele aí pra nós. Deixa eu ver se eu pego uma blusa aqui pra... Como é que eu vou clipar com essa conta de boot aqui, mano? Ó. Como é que eu vou clipar com essa roupa de boot aqui, mano? Eu tava clipando mesmo tudo.
Ô, tem umas balinhas aqui roubadas, guardadas. Eu dava pra fazer uns clipes, mas eu... Vou deixar quieto. O que é isso aqui? Anitta. Eu vou pegar essa blusa aqui, hein? Descer, seu baiano. Já, mano? Cadê o... Rablo? Lá, eu acho que é Rablo o nome dele. Cadê teu ID, mano? Lança teu ID que até agora nunca apareceu pra mim. Deixa o Mani lançar o ID deles, é. Eu já mandei, apareceu ou não, mano? É o seguinte, manda com ponto misturado, mano. Laís, Lucas, deixa eu criar. Então, ô Laís, desculpa aí. É que nós vamos jogar aqui o MD3, entendeu? O time desse menor aí, olha onde eu tô, meu choque aqui, já começou a pipocar meu dedo. Essa é a ideia, não. É, esse maninho aí, vai adicionar e ele vai criar, mano. Nós iremos jogar contra o time dele. Ah, teu time tá formado, tá não. Ah, por enquanto tá eu e o... Esqueci o nome dele, o Jonathan, que é o Dante. E nós vai soltar ID e senha pra sala, da sala pra live. Os dois eram delay que conseguir entrar, vai jogar com a gente, entendeu? Vamos lá. Me chama pro teu time, ixi, dá não, mano. Tem que soltar essa... Ainda não. Lança mais ou menos assim, mano, ó, dois números, dá espaço, dois números, dá espaço, assim, ó, como eu mandei, ou se não, assim. Ou melhor, mano, olha meu IDzinho aqui, Zé, bonitinho, já copia aí, lança pedido pra nós, e só fala teu nick. Dá um pause aí na live. O Dante adicionado, eu não lembrava nem disso, viado. O de nome é o Dante. Não, deixa aí. Fala teu nick aí pra nós, é. Mostra. Mostra o seu SUS pra ele. Pois é, tá aqui, mano. Já tá na tela. Achei. Do sexo. É, putífero lá ele. Pagou de putífero esse homem. Vamos criar aqui, beleza, beleza. Antes disso, deixa eu desenrolar o um bagulhozinho doido aqui, mano. Bora lá, vamos jogar, rapaziada. Ei, tem alguém menor de idade aí, mano? Tem sacanagem mesmo. Eu vou falar uma coisa proibida não, mas só pra perguntar mesmo. Tem algum menor de idade na live aí, mano? Tem? Eu. Só um mesmo? Só tem um. Tô fazendo aqui a contagem, mano. Cadê tu no DC, Maria Silva? Vou entrar lá agora. Calma aí, relaxa aí. Eu tenho 5 anos. Tu não tem 5 anos nem fudendo, gente. Sai daí, mano. Tá viajando? Menor de idade, ó. Quero pedir que vocês vão dormir, mano. Eu vou falar merda. Vão dormir, mano. Na moral mesmo. Vão dormir, Zé. Pago nunca. Boa, tá carregando aqui o Discord, né? Boa, Discord, só tem um Wes. Tem três online, mano. E tá lá? Tá nada. Menções.
O Discord tá abandonado, mano. Só fica movimentado quando eu tô lá, vai vendo. Discord de putífero. Olha o mobile aí, já tá na call. É não, seu puto. Ô, fiquei sabendo, mas surgiu uma história que tu é prostituto, viado. É isso mesmo? Cheguei, viu, meu irmão? Tô vendo mesmo? Ô, surgiu uma história que tu é prostituta, é, ô, Dantes? Eu pego a mulher, né? Hã? Eu pego a mulher. Pega a mulher? É. Tu é prostituto, viado? Sem carro mesmo? Eu pego a mulher bastante. Tu pega mesmo? Geralmente esses caras que falam desse jeito assim não pegam nada. O pai tá com 17, tá suave lá ele. Mano, até agora, cadê o cara que tá criando na sala, mano? Na escola o pai faz sucesso, filho. Faz sucesso mesmo, mano? Faz sucesso com os meninos, né? Vai tomar no teu rabo, hein? É, tudo é fazer, né? Ah, ele. Ô, tua voz tá baixinha, viado. Fala perto dessa porra desse microfone aí, viado. É eu que tô falando baixo mesmo. Costa o bagulho perto da boca aí, carai. Ah, tá maluco? Ah, lá ele. Ah, ele. Bora, mano. Cadê esse menor com essa sala aí, viado? Sumiu. Tropa do Mantém, Rebeldes. Caramba, viado. Mano, joga um gladiador, alguma coisa aí, termina a sala aqui, o cara vai tá criando. Oi? Tem que ter nível pra entrar, pai? Tem que ter nível pra entrar? Nível, 20 pra cima. Ele mandou nós dar uma brincada aqui no... Ele mandou nós dar uma brincada aqui no CS por enquanto, que ele tá... O mano lá tá acabando uma sala. Num pocket de 1999, que isso, mano? Aí, mano, ó, já tô zoando aí. Eu tô falando que tu tá criando aí a sala no pocket de 1999, mano. Primeiro lançamento. Ah, bora uma sala por enquanto. Ixi, aí vai demorar uma cota. É só crer que eu criei, não. Acabou ter que ir pra jogar aqui um... CSzinho pra lá. Aquela aquecida na mira, né? Falida que eu nunca tive. Só que tá. Já criou já? Criou ou não criou? Beleza, meu mano. Você é brabo, seu puto. Olha ali, ó. Ai. DM500, ele tá miradão igual um. Tá igual um. Um robô ali, retão. Deitaram ele já, esse MOBA. Olha aí, ó. Vou tentar dar só um tiro nesse boteco. É boteco esse cara. Dá um tiro no cara, mano. Vai ficar aí aproveitando da situação pra subir de level. Maria quer criar aí. Vamos jogar minha marcela da Maria. Vocês vão se sentir mal. Calma aí, deixa eu falar pros caras. Vai jogar aqui o nosso time aqui na sala da Maria, logo fechado, logo. Vocês vão se sentir mal de quitar? Eu não, eu tô aqui na cara, negão. Você não vai se sentir mal, não? Quitar não. Caralho, vai vendo. Eu nem tinha falado direito, já tinha quitado já. Beleza. Bora, Maria, lança seu ID pra nós, eu vou. O Alisson, cadê a Maria? Cadê a Maria? É eu, o GBS, o Alisson e o Dantes. Aí o rapaziada que conseguir entrar aí também vai jogar aí com a Maria. Cadê a Maria? Bora, Maria. Você vai ficar fazendo live de tarde e de noite, Spica? Não, mano, eu fiz agora só porque eu cheguei de serviço já meio emboladão. Sala verde aí mata, irmão. Pode ser até o mano criar lá. Essa música aqui dá ban. Ah, não. Já fica em choque. É, não, sala assim, depois da atualização tá fechando 22 minutos, sabia, suspeito? Falaram pra mim que era 10 minutos.
Sou logo um fã, né, Chute? E a Maria aqui não lança o ID dela. Ô, mano, será que o YouTube tiltou esse bagulho de mandar ID, velho? Olha o comportamento. Ah, tá. Comportamento tóxico, viado. Aonde que eu tenho comportamento tóxico, mano? Sai daí. Você é tóxico. Tóxico? É tóxico. Bora ser... Pode ser sala verde. Cadê a Maria? É a Maria mesmo. Pô, a Maria falou que ia criar uma amarelinha e saiu quebrando. Como é que é? A verde também dá bom, mano. Eu não tenho preconceito com a verde, não. Ó, oh, o parceiro sumiu, né? Do MD3. Lógico, se faz pré... Lógico, se faz preconceito com o branco. Que isso, mano. Ô, oh, mano. Ó. Oh. Tu tem alguma coisa contra os branquela, mano? Isso é preconceito. Mano, só pra lembrar que eu fiz live hoje só do nada, mano. E não tem nem perigo de eu voltar a fazer ainda no resto desse mês. Foi só de zoeira mesmo, só de resenha. Ai, credo. É, mano. Só de resenha. Fala verde, isso é preconceito. Você tem preconceito com o Hulk? O Máscara? Ah, dá processo. Vou criar aqui um 4v4 aqui pra nós. Você quer 4v4? É isso mesmo. 4v4. Daquele jeitinho, rapaz. Ah, só tem pouquinho a gente na live, né, mano? Maria fez nós quitar e céu quebrando. Maria, esteja lá onde você está. Pode saber que o pai vai te sair, hein? O pai vai te deixar torta. E essa M60, suspeita, já tá aí, né? É, lembrando, isso aqui não é munição infinita não, hein, rapaziada. É a linha verde, mas o mapa é de 4v4. Se você tacar teu gel todo aí fora e não chama, mano, vai ficar sem, mano. Já avisei o que era pra avisar. O que era pra deixar avisado e você não vai falar que eu avisei. É isso. Eu aviso que era pra deixar avisado. Deixa eu... Kit reparado. Isso é preconceito. Racista. Boa. Senha 1, você já tá ligado, né? Senha 1, você tá ligado, né? Entrei com 150, tô com 20, mas tá ligado, né? Importante é apostar. É preconceito, bora lá. Senha 1, rapaziada, você tá ligado, né? Porra, vai ser 2v2 de novo? Ah, tá. Pegou quanto isso daí, ô suspeito? Hã? Quanto que foi? O quê? O que, viado? O iPhone, parceiro. Lá tava 4.700. Um cartão de crédito aumentou uma porrada. Eita porra. Já pulou pra 5.300. Eita porra, de ouro. É isso, viado. No, na mão é mais barato, viado. Cartão de crédito já era. Deixa eu ver vela preta, cobrar a taxa da maquininha, porque é um valor muito alto. Tem que a maquininha cobrar a taxa, mano. Igual esses ADM, né? E aí, meu mano Anthony? Hum?
E aí, Nossa, os Anthony? bichos só na bolachinha. Comendo pão de mel, vai vendo? Ah, Vou bom de começar, mel. mano. Uma vaga aí, rapaziada. Sem a um. Sem a um, sem a um, sem a um. Tá ligou mesmo, batendo na cara, vocês não? Arquiteto, é zano que ela faz criar. É, você vai vendo? Suave, suave, Antônio. E você, mano? Ele criou um Discord feito. Uhum. Hoje. Rapaziada, isso aqui é sala verde, beleza? Ideia da sala 5239 5 ou 9087. Não, mano, a DMD3 morreu, velho. Sumiu. Cadê esses mano desse MD3, mano? Sumiram. É só pra aquecer isso aqui, mano. Ninguém quer entrar, né? Fazer o quê? Brigar ninguém não. Esses preconceitos de sala verde, velho. Depois assistir uma Netflix. Aguardando jogadores. Nível 1, o outro moleque. Que moleque? Rapaziada, já deixa o like aí, mano. Na moral. Quer que eu volte com as lives em força total? Deixa o like. Não quer descobrir como a. Oh, aí é vacilar, viado. Vai vendo? Você não quer descobrir como o Elon Musk vai achar dinheiro pra criar um foguete? Deixa o like. Deliza o like aí, fellas. Tá vendo? Faltou duro. Hoje eu tô duro, hein? Vendo? E o bagulho do caminhoneiro? Hã? O bagulho do caminhoneiro? Ô, tal, vai estar baixinha, viado. Fala alto aí, cara aí. Tá com um problema na garganta, viado? Tô não. Mentira que esse cara tá estrepando ali mesmo. Aí eu das costas, que retardado. Deixa eu me trancar aqui. Então eu me cata aqui, mano. Olha. Mentira, mano. Tem tatuagem dessa mira aqui, pinadeira do crânio. Ô, ódio, viado. Vou tirar essa música daqui, vai tomar banho. Dormir, pô. O Mac Live. O Mac Live. Pronto. Busca de gente grande. Mas não está aí. Deu bugou, né, viado? iPhone não entra na primeira. Ave Maria. Oxi, eu taquei uma conta aqui no mobile, velho. Só que jogar sozinho é mal pai. Liguei com os aleatórios aqui, eu fiquei só ódio. O ódio. Deixa o like aí, fellas. É isso, fellas. Fideliza o like, fellas. Tô Mac live. Mano, os caras estripam demais, velho. Ah, não vai sair dessa casa aí não, é? É dona de casa agora? Caseiro? O deserto aí vale mais não, mano. Se foi isso que eu ouvi mesmo. Ah, tem uma barriga, tá doendo já de fome. Legal. Eu dou capa, tomo capa. Direito de bar, né? Toma. É isso aí, jogador. First Blood. Isso aí, jogador. Trefador nojento, né, mano? Não, ele é doente, mano, jogando. Ele é ruim pra porra. Mano, péssimo. Mentira, Jack. Tu vai tomar no seu anel de couro, mano. Que piada, mano.
Anel de corda. Vai ver. Tem que ir pra escola, velho. É, eu tô sabendo aí, as aulas. Ai, ai. Querendo ir dar no carnaval aí, pô, caralho. Loucura do café. Me jogando, vai vendo. Ô, mano, moleque doente, mano. Loucura no café jogando, viado. Você é o cara da movimentação. Então você. Ô, oh, se liga, viado. Uma pergunta pra tu. O café da. Café. Qual o café é mais forte, viado? Não, eu não conheço como é a pergunta, viado. Eu me embaralhei aqui agora. Aí, agora não sabe. Você prefere café da maquininha expressa ou do afetando o coador é mais forte? Qual que você prefere? Calma aí, cala a boca. Qual que você prefere? Prefiro o café da cafeteira. É lógico. Nosso amigo Alice prefere do coador. Ah, mano. Ô, moleque chato, já vai fazer teu café, caralho. Que chato, mano. Eu tô ficando um puto jogando com esses caras. Tá Ah. perto meu. As porras só estrepo, viado. Olha lá, parece um homem jogando, cara. Joga tudo atrás de casa achando que é apostado. É louco, cara. Safari. Pô, é, mano. Pô, puto com esses bagulho. Bagulho feio. Vou ensinar pra eles agora o que é. Ensinar pra esses arrombados, como que é bom ficar aí? Ai. Still on cooldown. Tá fazendo café aonde, mano? Na máquina expressa ou no coador? E aí, fala aí, mano. Vai ficar aqui sempre nós, é, vai vendo? Vou te explanar, não, mano. Ô, Você viado, tá eu tô doido sentindo que tem um. Olha aqui. É, não, é tu, né, meu mano, Dantes? é não, Os cara. caras Tem já tá gente tudo é aqui do costa outro já, lado. viado, ali, vai vendo? Olha aí, ó. Costa um cacete. Ah, mano, esses Tá caras é tudo tudo doido. frei, vai tomar no olho, viado. Ó, me papo ainda. Ah, BR.shit, certo, amigo. Seu maninho mobile. First Blood. Quatro Cara, é muito rounds, rápido só pra quatro mim rounds, esqueci de jogar. avisar isso. Cadê o maninho? Ainda não acabou esse. Vamos ver um eu crio. Ixi, eu não sou jogador de 1v1 não, Zé. 1v1 dá ruim. Bora deixar o like aí, rapaziada. Deixa o like aí. Se inscreve no canal. Alisson, meu pato. Ah, não, velho. O moleque ia vir farpar em sala. Não, Fala velho. verde, viado. Para, velho. Para, velho. Não. Cadê o maninho que tinha chamado pro MD3, mano? O moleque evaporou, desapareceu. Ainda bem que ele não falou de mim, falou de Alice. É, xingou o Alisson aí, mano. Falou que bate só na cara. Bota pra andar igual menino novo quando tá aprendendo a andar. Engatinhando, viado. Bora, mano. Aí, Bora, ó. bora aí, ó. Bora. Esse, mano, XP vai na box. Gostei do seu XP aí, mano. Bora. Vou mandar a cria aqui. Beleza, bora. Ah, não, cara. Olha isso, negão. Mande aí. Eu vou ver se eu arrumo uma skin. Eu quero uma skin. Deixa eu ver aqui se nessa loja aqui não tem nada. Ah, não. Sai, sai. Ó, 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 ó.
Aí quebra meu personagem todinho, essa reboladinha da Anitta aí. Ah, tu gosta, velho? Ah, tô de suave. Ah, tu faz isso daí na vida real eu mesmo? Eu faço claro. Mesmo. Vai vendo? Eu tô com um pouco lagado ainda. Dá pra comprar isso aqui na base da moedinha também de ouro, não? As blusas aqui é tudo fuleira, Garena. Ô, cria vergonha na cara, mano. Isso tá caro, hein? Blusa fuleirinha aqui, mano. Um diamante ainda. É mesmo, se eu quiser eu comprar essas camisetas tudo, velho. Deixa eu comprar. Ó, me chamaram aqui pra uma sala. Ai, calica. Bora, Dantes. Chama. Vou soltar a cena na live, Dantes. Ó, Tarágua e YouTube. Será que eu tinha um site? Isso aí, só tem eu e tu no Discord, Dantes. Deixa eu privar aqui a call, vai vendo? Lá ele, olha lá, vô. Fazer um GF aqui, mano. Ai, já viu aquela música lá, nós dois no carro, vidro fechado. Fora, meu irmão. Sai fora, tenho medo. Tô zoando, mano. Oxa. Lá ele. Eu tenho. Vidro fechado. Vai-se embora com essa peça de vidro fechado. Tô zoando, mano. Ah, isso aqui é uma luvinha de dedo. E olha, olha só pra pano aí pesado, mano. Que isso, mano. O cara tá curtindo mó lombra com tu aí, viado. Senha. Antes da senha, vem o like, né, mano? Queria pedir o likezinho aí, rapaziada. Como é, tamo quase batendo 20 likezão aí, tropa. Qual foi? Mete o dedo no anel de suspeito. Não, né? Dá uma dedada no Dante aí, rapaziada, ó. Faltando 4 likezinhos, rapaziada. Então você que é de paraquedas aí, quer participar desse MD3 aqui, ó. Deixa o like aí, amigão. Por favor. Level 4, pô. Quem é, é eu, pô. É eu. É eu, relaxa. Tô em live, mano. Tô em live. Relaxa, mano. Tem condição, não. É suspeito, relaxa. Bora, 3 likezinhos, rapaziada. 3 dedadinhas no Dantes aí, mano. Já tá caladinho esperando. Vou botar o sozinho aqui, mano. Nós dois no carro, vidro fechado. Tá vendo, mano? Quem chama esse LH aí? LH? Foi eu não, mano. Já descobriu a senha. Oxi. Scrally. Chamei ninguém não, mano. Calma aí, calma aí. Não tirou. Os caras descobriram a senha. Botei lá, linda. Lá ela. Vamos lá, rapaziada. Seguinte, ó. Salinha é grande apostado. Sem capa 3, sem minus e sem máquina 10, sem atiradeira. Não vamos trollar a salinha dos manos aí, rapaziada. Lembrando que vai ser MD3, beleza? Ah, vamos lá, ID da sala, 52, 40, 24, 24. Teu número, Dantes, ó, repete duas vezes, viado. Oxi, mentira, viado, 3 vezes, tá vendo? 5, 24, 0, 24, 24. Teu número, viado, 3 vezes, mano. É o teu, aí tu falou 3 vezes que vai de 4. 3 vezes, viado, ó, 5, 24, 0, 24, 24. 24, 24. Vai vendo? Vai arrombar, eu vendo o meme. Mano, tu é... Sendo substituído pelo Lá ele. Oxe, mano, nem jogo esse jogo direito. Você acha que sou... Ixi, Maria. Ó. Juvenil. Vamos lá, rapaziada. Seguinte, deixa eu pegar aqui a senha. Cadê a senha? Semi-news, sem Mac 10, sem atiradeira e sem... Semi-news, Mac 10, atiradeira e... Tá certo. Capa 3, mano. Capa 3 também não vale. Senha 7878. 7878. Ó, psico, mano. Esse psico aí os caras vão mandar eu ralar. Level 3. Ô, louco. Sei lá. Vai surgir uma vaga aí, mano.
Pega a xerequinha. Eu sou muito picudo lá, ele, mano. As ideias doendo. Level 3, mano. Não, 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 não. Esse psico aqui é level 3, viado. Ah, não. 20 pra cima, viado. Deixa só de contar level baixo que eu tô transmitindo tela aí. Vocês estarão à vontade, mano. Eu sou muito picudo lá, ele, viado. Lá as ideias dele, mano. Ô, viado. Na moralzinha. Não, vou te perguntar essa ideia, não. É Lá bom ele. mesmo. Oxe, tá pensando que eu vou vacilar pra ele? Lá ele. Se pá, ele é velho no jogo, mano. Eu vou te perguntar. Se pá, tu é velho no jogo. O que que aconteceu? Sou hacker, confia. O que que aconteceu com a tua conta antiga, viado? A minha? A desse menor aí. Ah, Cadê, mano? Bota o cara pra ter lá aí. Bota pra ter lá. imagina, alguém tá passando mal. Aí Mano. se for para depender desse tarágua, a pessoa já tava morta. Meu irmão, Caramba, YouTube. É YouTube esse cara? vou saber nome feio da É, miséria. arruma 2K no YouTube, live todo dia. Ah, deixa eu ver aqui. Ele deve estar em live, Ah, viado. tá. Deixa eu ver aqui que ele tá. Deve estar farpando, né? Ah, o Inject entrou. Geralmente esses cara aqui. Tá em live mesmo, mano. Achei. Sim. Fala pra ele dar um gol aí, parceiro. Achando que ele é resenha, mano. Aí deu gol, viado. Ele é resenha, viado. Gostei, É? gostei, gostei. Acho que ele é resenha, mano. Tô até aqui na live dele. Ele tá ouvindo minha voz, mano. Tá assistindo. Oxe, qual foi, mano? Tem a tela do, é? Sai daí, mano. Oi, ele tá te telando. Tá me telando, mano. Pergunta se ele é fã. Tá me telando, mano. Eu tô ouvindo tua live, hein, mano. Eita, Inject. Tá vendo? First Blood. Boa, mano. Oh, tem alguém do nosso time que tá de mini use o Mac 10, Tem mano? um cara lá também, tá? Não peguei não, viado. Não vou trollar não. Pega não, mano. Meu time pega não. Quero que meu time pega não, mano. Só os caras pegar. Eu não sei seu nome, nem seu Ele telefone. fome. Ah, o Inject que entrou, é? Aposentado nesse jogo, velho. Deixa eu ver se ele vai mostrar só a latinha ali, mano. Vai nada. Ah, um que dois, velho. Eu vou lá retorno nesse cara mesmo. Quem é esse cara que tá aqui? Ih! Acho que é ele, hein? Lá Nada, atrás. mano. Deixa eu baixar a live aqui, mano. First Blood. Ah, um que tu, velho. Não tava dando retorno mesmo, mano. Double kill. Deixa o like aqui na live do cara, mano. Ativou, deixa eu me inscrever. Ver o que ele vai falar aqui. Esse cara, velho, Depois eu dou um ele é salve lá. aposentado. Eu não sei seu nome e seu telefone. Eu acho que vai ser muito fácil, longão.
Nossa movimentação. Eita, tô me as que dorme, mano, astro. Só o colete, ó. Ah, não. Entendo. Tô encostado bem aí, viado. Boa. Ixi, tem um em cima do container, viado. Opa. Tem um, vai chegar aqui por dentro aqui, mano. Marquei. Corta, GB. Só carregando pra assistir pela TV. Boa, meu mano. Eu abri live aqui no TTK também, só de sacanagem. Tô jogando brincando, mano. Tô jogando de duas alguinhas, tô dentro do primeiro round. Cadê? Vou matar de duas alguém ainda, vai vendo, cadê? Caralho, tá aqui. Inject de duas alguém. Matar de duas alguém. Tô vendo mesmo. Ah, tá lá na entrada, viado. Tá dentro? É, ué. Triple kill. Caralho, a qualidade vai ficar pica. Só não posso bater no bagulho aqui, mano. É, vai abrir live no Insta, vai vendo? No Insta não, no TTK, mano. É o hype. TTK é o hype, mano. Caralho, eu fui botando dois na cara do moleque, mano. Muito bonitinho. O pai cantou clipando. Tomando. Achei que eu tava clipando o cara, não. Deixa eu ver essa porra aqui. Ai, caliga. O gravador tava ativo, tomando. Ave Maria. Depois eu vou olhar ali os comentários pra ver como é que tá, né? Instante, né? Ah, vou conseguir sair daqui. Eu... Para de brincar com a analógica, o fim de uma égua. Boa. Aí, mano. Se estomou, acho que dói. Leva mal não, mas se estomou legal, hein? Esse cara aqui. Nossa, os caras tá ligado já que eu tô aqui, né? Toma, DT1 pra parar de ser besta ainda. Oxe, foi ele, viado. Foi sem querer, mano. Oh, mano, eu falo muita merda, mano. Eu cheguei do nada, olhei o cara passando lá, mano. Tá ainda DT1 aqui pra ele parar de ser besta. Foi o cara, mano. Pois eu vi o bagulho, viado. Tem que botar pra dormir mesmo. Cadê minha live aqui, mano? Deixar silenciada aqui, visualização. Só que eu não consigo visualizar minha própria live, né, viado? Pro PC não consigo, não. Não, tem que... Eu tô com o celular aqui, mano. E rapaziada do TK. Tomara que os caras venham buscar aqui na base, mano. Puxa. Não falou pra atirar não, Dux. Não falou pra atirar não, velho. Tem um cara nesse aqui mirando. O que tá fazendo aqui? Ah, mano, eu nem vi o cara buscando, mano. Eu tô com o fone bugado. Vou nem falar o fone aqui, mano. Eu tô com esse aqui. Aí, nem vi o cara pulando, mano, desconectou. Um tá nesse skipinho que já nasceu, tá na esquerda e o outro tá no skipinho da frente. Calma aí, rapaziada, TTK, já vou responder vocês, mano. Tomar nos outros. Olha, viado. Para de me focar, mano, que só no game não relaxa. First Blood.
Tomei. O cara me pensa eu, o cara me pensa eu. TTK. Bora, mano, só queria baixar o bagulho. Começou o celular travando igual um corno. Vai me finalizar, viado. Me finalizou no óleo. Ó, deitei. Ai, porra, ai. Bora, viado. Procura aí, TikTok. Caralho, foi mesmo? Foi, tinha um escroto aí que foi o que fiz, viado. Foi quase, viado, que me mata, mano. Fantasma suspeito. Não, mano, tô chorando aqui pra baixar o TTK aqui, mano. Só lá tô travado. Sacaneando, filho de uma mãe. Oxi, vai ficar travando mesmo, viado. Tá com vírus. Lógico, você fica entrando num sitezinho mais pra frente. Aí, ó. Acabar você pra me tirar de tempo aí, ó. E tu fica fazendo o que da vida mesmo? Eu? Não é à toa que teu braço direito é mais forte. First blood. Ai, mano. Cadê os caras, mano? Ai, morri. Caralho. Ai, viado. Tinha um cara aqui escondido aqui na gretinha, aí eu vi de cara com um. Ah, que suspeito, que mira. Ah, vou colocar um viado. Deixa eu jogar, viado. Aí, ó. Morri pro taco. Calma aí, mano. Ô, oh, mano, os caras ficam tirando mó sarra aqui da minha cara, mano. E aí, meu mano, Bruninho, 13 anos. Calma aí, mano. Vai ver, com o celular. Aí. Cadê o TTK que não abre aqui nunca? Pagar uns 10 aplicativos aqui, mano. Pô, tem um aplicativo aqui que eu não posso falar, mano. Desculpa. Não esqueça. Plataforma que eu não posso falar, zaba, viado. Não esqueça pagar zaba do é o Brasil. Ah, como? Já deixei como favorito pra facilitar o serviço. Ah, não. Não é drop não, parceiro. Eu de fato não, não, cara. Oxi. Menino esperto. Só dá vermelhinho, bora ver o Dante aí. Bora, Dante, representa aí, meu filho. Tu tá no meio de uma live, mano. Aí, vai, Dante. Nossa. Convite para essa live aceitar aqui. Como assim? Ixi, Maria. Tá na live de game, cara. Aparece, é lógico. Sabia não. Eu já jogava esse jogo. Ué, já entrei pra jogar também, mano. Pô, vai. Vou jogar só com uma mão, rapaziada. Vai vendo. Mano, tela, agora o outro celular ainda não baixou. O TikTok tá comigo. Leu o chat, viado. Calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Oxi. Não, mano, tu não tá entendendo é nada aqui, eu tô... First blood. Calma aí. Calma aí, mano. Enemy spotted. Deixa eu botar aqui o celular aqui, travado aqui no bagulho, mano. Morri. Morri. Doente, cara, que moleque retardado, tava camperando na casa e grudou só peito, pulou, grudou no peito. Morri. Squad wipe. Dois capas no cara. Olha aí, mano. Só tem eu mesmo? Ah, morre logo mesmo. Ô, oh, viado, meu celular tá só travando, mano. Como é que não é emulador, porra? Não, mano, é o celular secundário aqui, viado. Eu vou ter que ir nesse filho da mãe. Tirando, viado. Tem muita mensagem aqui. Aquela notificação, né, safado? Esse round eu vou jogar, não. Deixa eu apagar esse bagulho aqui, mano. Tem uns bagulho pesando aqui no meu celular, viado.
Eu já nem falo o que é. Tem uns bagulho aqui pesando meu telefone, viado. Deixa eu eliminar daqui, liberar o caldo aí pros caras. Aí, Matheusinha, vou iterar aqui o nada. Mano, zói, viado, maluco só já viu agora. First blood. A menina chegou e falou Free Fire. Tá fazendo live de Free Fire, eu já joguei esse. Que porra de barulho é esse? GBR explicando com a AUG agora. Tô com medo, mãe, nem sei como é que tá o bagulho da live, mano. Vai vendo. Pô, desculpa aí, rapaziada. TTK, vocês devem estar boladão aí. Jogando dois de essa novinha mesmo aqui. Eu sou gadão mesmo. Deixa eu ver. Darlene. Pegava muito mesmo. Caralho, eu sou doente, mano. Não, pô, você faz parte da vida. Hein? Pegava muito mesmo. Calma aí, mano. Eu não acho louco, acabou me apoiar meu telefone, mano. Deixa eu ver aqui como é que vai ficar aqui. Oxe, nem contou. Ah, não, contou sim. Beleza, que tá suave. Eu falar, mano, o plano de 8 é tão insignificativo, nem ele conta. Até hoje, nunca instalou o TikTok. Mano, não, velho, cadê esses caras? Mano, que esses caras freio, mano, que esses caras freio. Mano, eu tenho a mesma configuração que você. Me ajuda a ter um FPS bom. O meu só fica em 40. Eu vou te passar a dica mesmo, entra de COD aí, mano. Pela minha. Ave Maria, quebra. O link da minha bio, mano. Se você entrar pelo link lá, Discord lá e tal. Que é meu amigo, hein? É meu amigo mesmo. É, caralho. Sem querer, viado. Eu sou atacante de colete, viado. Olha aqui, ó. Tá aqui um aqui, mano. O anime deitou, viado. Olha aí, ó. Dois de Hayata. Eu tô abandonando minha live, cara. Ei, mano, deixa eu parar com esse bagulho aí. Caralho, meu celular nunca demorou tanto pra instalar um aplicativo na vida, viado. Tá vendo aí, rapaziada, ó. Fica olhando aí como é que a... Como é que a dona Mia Khalifa faz novela aí, mano? Até que dá. Umas novelinhas aí. O cara começa a acompanhar. Mano, que porra é essa da não detectando pra ver se tem. Ô, oh, mano. Fala logo o bagulho aí. Mano, caralho, velho. Mano, tem três caras no rei, velho. Do GBS. Tem três caras lá, velho. Os caras nem viu ele, mano. Foi ver ele agora. Tomar no zóio, mano, para de ser freio, cara. Você se arruma, mano. Para de ser freio e vem encosta, mano, meu colete. Aí, atrás do gel. Não, vou reiniciar esse telefone aqui que eu não tô com paciência mais com ele, não, mano. Menor, viado, de raiado. Olha os caras de raiado. Por isso que eu tô indo de ralo tão rápido. Bom, rapaziada, curte a live aí, mano. Que eu já vou dar um growl aí. Pra ficar suave, tá 5x5. Aí, só começar a mexer no bagulho aqui, mano. Tá tocando uma música de fresco aqui pra me ouvir. Vai vendo. Vou pro direita, mano. Direita não, esquerda. Relaxa aí, vamos pipocando esses caras aí. Vamos ganhar, meu time. Vai, dá uma aberta aí pra mim, alguém. Vai, dá uma aberta aí pra mim. Pra você dá uma ver. Aberta aí pra mim. Ó. Pode vir, mano. Caralho, já tem muito cara aí, viado. Tomei. Agoniado com meu celular.
não vai não, velho. Tem três caras. Poxa, por que minha live tá travando aqui ainda? Casadona. Ainda. As pernas vêm em mim. Bora, mano. Confio. Ó. Inject. A inject da mira impossível. Lançou a movimentação. Cap aí. Eita, mano. Tu caiu feão, vai vendo. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nada, YouTube. Essas raparigas estão de caminho, ó. Vagabundo. Foda. Só tá iniciando. Let's go. Vai vendo que o Onas tá perdendo por um round, viado. Porra. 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 Cafézinho, mano. Ô, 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 fala pra ele. Olha o cara aqui, ó. Ó. Dá uma bala, quebra de... Ah, tá no cover praticamente, né, mano? Aqui, mano. Agora pra onde ele foi? Mano, eu sei lá, Irineu, você não sabe nem eu. Mano, para de travar, pô. Só queria logar no bagulho. Ô, viado, abre o TikTok e já carrega sacanagem, viado. Cadê o Jesus no coração do TikTok, viado? É doido, do nada já começa a aparecer uma mulher sarrando lá, fazendo umas paradinhas lá meio insana. O pai já cola o olho na tela. É isso mesmo, viado. Entretenimento. Vai soltando o pancadão. Me ajuda, me ajuda. O Ginat, menina. Aí. Os caras aproveita. Ô, mano. Pra criar uma conta é mó chacota, viado. Eu só queria entrar no bagulho, tomar no... Meu ovo, seu aqui. É teu. Vou avançar aqui, mano. Se tiver um cara aqui me esperando... Pega o inject. Ah, viado, nem queria que eu coloquei na parede. Não, né? Não, pô. Vai tomar... Pronto, agora eu tô de olho no bagulho, né, mano? Entendo? Eu pensei todo bagunçado, mó aleatório, tudo. Ó, oh, ô, GBS de brabo, você é bom mesmo, seu puto. Viajar, mano. Quanto, quanto o quê? Agora eu tô de olho nas mensagens, rapaziada. Quanto o quê, mano? Pode perguntar aí, mano. O Dan tem namorada? Ele tem namorado, mano. Vai vendo. Tu casou mesmo com aquele bicho lá, né, Dantes? Vai te fuder, meu irmão. Pô, te fuder. É muito ruim. Quanto custou seu PC? Meu PC, mano. Lá no Japão custou R$1.000. No Brasil tá custando R$100. Não, custou 100 ienes. R$1.000 no Japão. Viado, eu vi que meu gelo tava quebrando, eu pulei pro jogo, são muito burro. Caramba. Mano, fechei jogar break de novo. Mano, tá todo mundo calado nessa vez. Olha, viado, eu tô morrendo aqui porque eu tô prestando atenção na live, viado. Olha, eu tô morrendo por. Ô, oh, esse YouTube Nando, ele vai pegar outros clipes em mim, viado. Eu tô morrendo igual um boteco pra ele. Vai vendo. Entretenimento pra live dele. A live da live. Eu acho que não é ganhou, né? E vocês... Oi, eu tô vivo, viado. Eu tô desligado do jogo, caralho. Eu acho que não é ganhou. Ganhamos mesmo. Não sei como, mas ganhamos.
Tá vendo? Um aqui pra rodar a live. Que nojo, suspeito. Tem que achar um bagulho pra me apoiar esse celular aqui, mano. Morre pra que vocês vão dar a luz, mano. Tem que ficar nessa faixa aqui, ó. Entendeu? Aqui não vai segurar, nem ferrando. Deixa eu abaixar aqui o monitor. Aí, meu filho, deu um tapão nele. Achou bonito. E agora, mano? Calma aí, eu vou dar um jeito de apoiar ele bem aqui, mano. Também se eu mexer aqui é mal. Vai cair legal, mano. No centro da tela, vai vendo? Dá pra ver alguma coisa, mano? Seja bem-vindo, anfitriões. Posso entrar na sua sala? Então, nós tá jogando MD3 aqui. 7 kills, 5 capa. Agora vocês criam isso. Agora nós vamos criar, mano. Caralho, a imagem tá horrível, mano. Pra que feito esse sabão aqui, mano? Acho que não, né? Kenzinho, salinha agora, né? Você tá zoando aí, Kenzinho, vai vendo. É o jeito de eu apoiar esse telefone. É o jeito de apoiar esse telefone, mano, vai vendo. Boa. Tornando. Se empatar, a gente cria a terceira. Ok. Cadê o Astro? Tu tá no Discord, né, Astro? Ô, viado, vai vendo aí, rapaziada. Botão de creme monange aí, de pele, ó. Bom pra hidratar a pele. Ô, mano, o bicho tá na minha live, mano. Para de imitar ela aí, Zé. Eu tô ouvindo minha voz de retorno, tá ligado, né? Tá ligado, né? Tá ligado, né? Cadê? Ô, Dante, creme, mano. Didi, subiu, sumi mesmo, Didi. Cadê o Dante, mano? Qual foi, rapaziada? PC tem um PC da NASA. Eu não tenho PC da NASA não, mano. Relaxa. Mentira, cadê o corno do Dantes? Mentira que o Dantes saiu de vez. Calma aí, deixa eu pegar aqui uma salinha. Então aqui com o boot. De sala. Quanto custa teu PC? Ave Maria. Toma. A notinha, mano. Calma aí. R$8.000? Rapaz, eu gastei no, na faixa de uns 15.000, amigão. Convidar para iniciar a live juntos. Calma aí. Será que se eu minimizar aqui dá ruim? Acho que não, né?
Vai ter sim, meu mano. Relaxa, vai ter sim. Eu vou só catar aqui o Instagram aqui do boot de sala e eu vou criar pra nós. Boot de sala cheio. Iniciando. Saldo. Caramba, Dantes foi malandro, hein? Boa. Criar, adicionar saldo, né? Adicionar saldo. Pior que vai demorar mesmo um pouquinho, mano, que eu vou ter que adicionar o saldo aqui no boot, viado. Vai vendo. Eita. Isso mesmo, confirmar. Ixi, o cara vai ser quebrando, mano. Aqui, tamo junto. Ih, o cara só quebrando. O cara só quebrando, Zé. Olha, adicionou Fernando, FF. Oi, e aí, meu mano Fernando. Adicionar só daqui, o cara só quebrando. Cadê? Caramba, até agora a live pausada ali, mano. Olha. Permitir colar, ok. Ok. Boa. Pronto, já caiu. Deixa eu criar aqui agora, criar a sala, beleza. Vai vendo o boot responde na hora. E aí, rapaziada, escolhe aí 4v4, 6x6, 4v4, né? V4 full emulador, não. 4v4, emulador liberado, loja competitiva, munição infinita no. Munição normal. Ok, é o 3. Revisar aqui, né? Dando pagamento. Tô esperando você jogar. Então, mano, calma aí, vou criar aqui já. Já fica na espera aí, já entra junto comigo então, rapaziada. Tirar do Futra, né? Pra não pesar muito. Já que a rapaziada já tá toda desanimando indo dormir já, querendo dormir. Live pausada. Ave Maria.
Tá sendo criada. Instante de licença será enviado. Live caiu. Caramba, mano, o boot tá sacaneando, vai vendo. Que isso, mano. Agora nada, nem respondeu ainda, vai vendo. Olha, rapaz, vocês não pensar que eu tô zoando, só fazendo vocês esperar, mano. Cadê? Agora ele respondeu, filho de rapariga. Entrei na sala junto comigo, rapaziada. ID 5, 2, 4, 1, 8, 7, 7. Trinta e dois zero três é assim, rapaziada. Já tá na sala, vai vendo? 3203, rapaziada. 3203. Três dois zero três. Não vai vir ninguém. Trinta e dois zero três, isso mesmo. 3203 é assim, rapaziada. Bora. 3203, inventário. Esse maninho aqui. Ah, tu pode convidar uma rapaziadinha aqui, pá, né? Entendi. 3203, rapaziada. Gente aí, vamos jogar. De da sala tá aqui, né? Vocês não ficar pedindo depois. Três dois zero três. Sou o trem, boa. Cadê o restante da rapaziada aí? Como dar superchat? Coisa mais fácil do mundo, mano. Lá no teu chat vai aparecer uma moedinha, um negócio de dinheiro lá, mano. Entendeu? Não entendeu. Cadê? Entra aí, rapaziada. Deixa eu ver novamente. Fatal, valeu. Fatal aqui, boa, meu mano, fatal. Vou ter que jogar mesmo X2, rapaziada. Cadê? Ninguém quer jogar não, mano. Trinta e dois zero três. Compre uma salinha, vamos, mano. O cara só quebrando. 3203. Mais alguém? Realmente entrou lá, né? Mais um. 3203, boa. Hudson, Joelma, boa.
carinha aqui tinha uma cara de troll, hein? Tá vendo? Você tem a falar outro. Ave Maria, mano. 3203. 3203, mano. Conseguiu ouvir agora, Zé? 3203. Nem brincar, mano. Eu sou o Caetro. Ave Maria. Boa. Caramba, agora bateu o sono, hein? Mano, você é mó bom, sou nada. Tô entrando, calma aí, beleza, mano. Demora não que eu vou já começar a sala, pode pa... Na verdade, eu vou começar não. O boot vai começar, a sala é de boot, mano. Bora, é isso mesmo. Sim, é 3203. 3203. Boa, Ceará. Deixa eu minimizar aqui pra rapaziada TTK. Calma aí, tropa. Consigo pedir pra começar a sala pelo mobilezão. Desculpa aí, rapaziada. Só consigo mandar começar a sala por esse telefone aqui. Aqui. Tá fazendo comandar a sala assim. Em instante sua sala vai começar a confirmar o que. Boa. Vai de beijo. Vamos jogar. Vai cair, mano. Você já tá vendo o maior brilhão. PC, o menor já pegando o mini use, vai vendo? Ave Maria, mano. First blood. É uma zinha boa, hein? Essa já é uma zinha boa, hein? Era a foto boa. Bora ver o Hales. No seu time, boa. Ô, mano, Fernando, foi boa. A tiradeira vale não, mano. Essa tiradeira aí vale não, meu mano, Fatal. Fatal com uma tiradeira zona pesada. Pô, já não pega mais essa mini use também não, rapaziada, na moral. Isso, a Joelma é meio estranha, mano. Relaxa. É, não, é. Se arrombar. Apostado de um real, é não, mano. Eu gastei um real pra criar a sala. Vale minus, vale não, mano. Teve um mano que já puxou na primeira partida e eu já falei, ah, tá também, né? Tá vendo? Aí vira bagunça.
Quantos anos você tem? Eu tenho 16, mano. Caramba, mano, você tem um capinha ali, tomei um também, viado. Que roubado. Bem de maluco, ó. Beleza. Ô, mano, nem pra rilar um kit. Eu poderia ter um Maximinho, mano. Eu tenho 15 anos, boa. Ó, shit. É louco, né, não, mano. Os caras... Os caras tá suave. A parada ruim aqui, pô. A vida meio bagunçada. Bora lá. Olha essa luz aqui, vai vir, não vai ficar escurão. Sou seu fã, que é isso, mano. Eu sou seu fã, meu mano, Fernando FF, você é louco? É, pula então, malvadão. Caramba, os caras, ó. Pegou isso. A mira do cara fica vermelha. A mira nem chega perto. First blood. Beleza. Você viu, mano? Lara Camila. E essa luazinha aí, como é que é, Lara? 21 is. 21. Double kill. Último silonão, né? Caralho, mano. Tá vendo? Tô doente com dois telefones aqui, mano. Salve, cheguei mó sono. Eu também não tô não, mano. Vai vendo? Desculpa, né, rapaziada, TDK, se vocês não estiverem ouvindo minha voz direita, que eu tô transmitindo por um, ou seja, e o outro eu tô telando a live. E o monitor aqui transmitindo e jogando no PC, certo? Então, vai ter alguns cantos aqui que minha voz vai estar... Mano, que é isso aí, viado? Beleza. Certo, é isso mesmo, mano. É isso mesmo, é nóis. Vai pra pular. Eu morro eliminado. Boa, pior que eu não morri eliminado. Gosto do seu conteúdo. Ih, lá ele, mano. Ô, mano, eu vendo conteúdo, hein. Comprou aí, hein. Achou aonde, mano? Vai vendo. Chama lá no Instagram, projetinho. Desconto, vai vendo. Caralho, mano. Vai, ele. Qual é teu PC? Configuração do seu PC de verdade, né, mano? Quer dar uma olhada no meu PC? Vou te mostrar aí, mano. Vale se apaixonar, não. Não me pergunta o valor. Eu trabalho com valores. É meu PC, mano. Suja aqui, ó. Minha pá. Mas também é só isso. Fora isso, tô doando ele. Qualquer irmãzinha ou priminha que você tiver que for bonitinha, nós negociei, mano. Sou muito otário, viado. First blood. Calma aí, mano. Deixa eu ajustar aqui o bagulho. Toma um capinha pra você ficar esperto na sua vida. Ô, mano, pra que esses caras tudo é para a mira, viado? Toma. Double kill. Morri. Aí eu botizei, né? A
Aí eu paguei de boot, meu mano, não dá. Opa, e aí rapaziada que tá aí no YouTube, mano, deixa o like aí, na moral, mano. Deixa o like, se inscreve no canal também, né, rapaziada, aí não dá não. Caramba, acabar essa aqui eu vou de F, na moral, mano. Olha isso, os caras é muito analógico, viado. Tem paciência pra você não. Chegar lá em cima, olha lá, ó. Rapaz, eu fui burro aqui, hein. Diz que vai pra cá. Deixa eu vir aqui pra ajudar esse mano, né? Mentira, viado. 111 de capa. Olha lá. Ah, tá lá, duvido. Dá uma conta aí, fio. Rodrigo Pinheiro. Te dá uma conta, meu mano. Já era, perdemos 7-0. Vai vendo. Tchau, rapaziada. Tenha uma boa noite. E é isso. Fui. FPS aqui. Ui.